E rapaziada, esse vídeo é patrocinado pela 1xBet. A 1xBet é uma casa de apostas onde você pode fazer aquela renda extra apostando em jogos. As melhores odds do mercado vocês só encontram lá. Então não perca mais tempo e clique no primeiro link que está fixado nos comentários desse vídeo. Usando o meu cupom, vocês garantem um super bônus para as suas apostas. Corre lá no link e comece a faturar agora mesmo com a 1xBet. Todos sabem que Christian Barleta foi o último reforço contratado pelo time do Corinthians. Porém, durante toda essa gestão de Duílio Monteiro Alves, o Timão contratou 19 atletas. Você lembra de todos eles? Vamos ao vídeo. A primeira contratação da gestão foi pesada. Cobiçado por diversos clubes brasileiros, Juliano aceitou a proposta do Corinthians e desembarcou no Parque São Jorge para ser um dos líderes do elenco. Em julho de 2021, o Meia assinou o contrato válido até o fim de 2023, que ainda não foi renovado. Semana após o anúncio de Juliano, o Corinthians confirmou o retorno de Renato Augusto. O Timão aguardou o Meia se desvincular do Beijing Guoan da China, para então arcar somente com os vencimentos do jogador e a sua comissão de empresários. Seu contrato também é válido até o fim deste ano e ainda não foi renovado. O acerto com Roger Guedes se tornou uma verdadeira novela. O atacante tinha contrato com o Shandong Taishan da China, mas buscava rescisão. Além desse entrave, o interesse de outros clubes pelo jogador também preocupava a direção. Mas no fim deu tudo certo. O então camisa 123 assinou até agosto de 2025. O clube, depois de deixar o Internacional, o goleiro de 2 metros e 4 cm de altura acertou com o Corinthians até dezembro de 2023. Emprestado pelo Porto, o lateral direito chegou para ser a sombra de Fagner, mas não convenceu e recebeu poucas oportunidades. Com o contrato até junho de 2022, não renovou com o Timão e retornou para Portugal logo em seguida. Uma das principais revelações da história do clube, o William retornou ao Corinthians com bagagem de Europa e seleção brasileira, pronto para ser o grande ídolo. No entanto, dentro de campo, as coisas não funcionaram como esperado. Apesar do contrato válido até dezembro de 2023, o meio atacante rescindiu no segundo semestre de 2022, alegando problemas pessoais. Em dezembro de 2021, com a vaga na Libertadores assegurada, o Corinthians seguiu sonhando alto no mercado da bola e anunciou o retorno de Paulinho. O volante tem compromisso com o Alvinegro até o fim da atual temporada. No primeiro reforço de 2022, o lateral esquerdo foi mais um com poucas oportunidades e não seguiu no Timão. Seu contrato era de empréstimo junto ao Fortaleza, que se encerrou no fim do ano passado. Atualmente, Bruno Melo defende o Goiás. Prestado pelo Nice da França, Robson Bambu foi mais uma decepção. Além do baixo desempenho em campo, o zagueiro se envolveu em polêmicas e não se firmou no Timão. Ao fim do seu contrato com o Corinthians, o defensor foi cedido pelos franceses ao Vasco, onde está jogando atualmente. Foi o primeiro jogador em que a gestão de Duílio precisou pagar diretamente para outro clube. Na ocasião, no fim de janeiro de 2022, o Timão adquiriu 50% dos direitos econômicos do arqueiro junto à Ponte Preta. No momento, Ivan está emprestado ao Vasco, onde atuou em apenas 3 oportunidades. O contrato suspenso com o Shakhtar Donetsk da Ucrânia por conta da guerra no país, o centroavante chegou ao Corinthians com status de estrela. Porém, as coisas não aconteceram dentro de campo. O jogador está encostado apenas treinando. Pelado no terrão, Maicon foi mais um que voltou ao futebol brasileiro por conta da guerra. O meio-campista foi cedido também pelo Shakhtar Donetsk, com contrato até dezembro de 2023. Contratado junto ao Santa Clara de Portugal, o lateral direito se destacou sob o comando de Vitor Pereira, mas sofreu uma lesão que o afastou dos gramados. Foi uma das melhores contratações da diretoria do Corinthians na era do Duílio Monteiro Alves, e o Roberto foi negociado junto ao Zenit da Rússia. Inicialmente, o contrato era por empréstimo, mas no fim de 2022, foi adquirido em definitivo. Sua primeira passagem, Balbuena foi um dos pilares da defesa do Corinthians, mas isso mudou desde o seu retorno. O jogador foi cedido pelo Dinamo Moscou da Rússia até julho de 2023, e até o momento, não há conversas para ampliação deste vínculo. Cobiçado por outros clubes brasileiros, Fausto Vera chegou ao Corinthians e logo caiu nas graças da fiel torcida. O volante de 22 anos acabou sofrendo com lesões, mas vem recuperando seu espaço no time titular. Os maiores artilheiros da história da Neoquímica Arena, Ângelo Romero retornou ao clube e até o momento, porém, não conseguiu repetir os seus feitos da primeira passagem. Contrato até o fim de 2025, o lateral esquerdo Matheus Bidu não conseguiu chamar a atenção de Fernando Lázaro e é pouco utilizado pelo treinador.